Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Pessoal, inscreva-se no canal Santa Cruz PE Eterno Amor e ganhe um grande desconto na loja Torre Sá. Lojas de impressão Torre Sá. Ó, vamos mostrar a chegada do novo técnico do Santa Cruz. Milton Mendes chegou ontem à noite ao Recife e foi recebido por uma grande galera, uma torcida grande do Santa Cruz, que foi lá para fazer barulho, para mostrar que tem confiança no professor Milton Mendes. Vamos falar agora do novo técnico do Santa Cruz, que já está no Recife? Está no Recife e, como a gente fala, chegou chegando, né? Porque o Milton Mendes veio de Portugal para a capital pernambucana. Nossa equipe acompanhou a chegada do novo comandante tricolor ontem à noite. Olha como estava o aeroporto. A torcida do Santa foi lá recepcionar o Milton Mendes no aeroporto. Quando ele saiu pelo portão de desembarque, fez questão de cumprimentar os funcionários do clube, né, que comandou, o Milton comandou o Santa em 2016. O novo treinador falou também da situação do Santa na Série C. O clube ainda não venceu na competição. O clube é um clube grande, está numa divisão que não é a dela. Nós esperamos, juntamente com os jogadores, estarmos todos lutando com a direção, a torcida, para poder colocar o clube num patamar acima. São 4 jogos só, faltam 18, 14 até a classificação e depois mais 4. Mas não, o importante é estarmos tranquilos para poder fazer o trabalho. Vamos ver se dá uma chacoalhada no Santa Cruz para o time vencer a primeira e embalar, né, para se classificar para o mata-mata. Olá pessoal, sou João Batista do canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Peço para quem puder se inscrever no canal e não esquecer também de acionar o sininho, que aí você recebe novos vídeos quando for enviado, ok?